todos. Hoje temos aqui o nosso amigo Alexandre Lagoa, que vem aqui com algumas queixas nas costas. Alexandre, podes fazer aqui um resumo do teu problema? O que é que se passa contigo? Eu sofro de algumas contraturas, já devido ao trabalho, e como fui pai há pouco tempo, estou sempre a pegar a minha filha, como é óbvio, e apanhei um jeito enorme entre a omoplata e o pescoço, o que me dificulta imenso a respiração e os movimentos. Dói-te a respirar? É raro. Ok. Quando estou mais frio, o que acontece? E aqui também, não é? Sim. Aqui dói? Não. Pouco? É suportável. Aqui deixa estar, não. Vamos falar sozinho, cervical para a esquerda. Sentes desconfortável? Para cima? Desconfortos? Não. Movimento vai agora para a esquerda. Sentes desconforto da mesma? Não. Não? Cuidado, não é? Fica para baixo novamente. Tudo ok? Tudo ok? Bem. Deixa eu dar Tudo uma bem. Inspira. Fora. Inspira. Fora. Rapaz. Que é isso? Estás bem? Nunca tinha feito isto antes? Não. Acho que sim. Eu trago um músculo que temos aqui que suportam os órgãos gastrointestinais, pelo menos alguns deles, ok? Entre eles o estômago e o fígado. E estes órgãos também se precisam de mexer, precisam se movimentar. Por isso é que tu tens esta dor aqui na transição da coluna torácica para a coluna lombar, que é onde se inserem os pilares do diafragma. Ok? Tens de fazer, imagina que tens aqui um balão na barriga e quando inspiras, é exatamente o que vais encher o balão. Porque os pulmões são desenhados para aumentar para baixo, não para a frente, como a maioria de nós pensa. Okay? Isso. Precisa de ser tão profundamente. Sim.
fazer isto ou de vir aqui, Sim, sim. puxa-me logo. E agora já ela está a puxar. Já não sentes quando fazes Não. isso? Ok. Boa. Quer dizer alguma coisa para falar da câmara? Olha, a minha filha não fala ainda, mas eu noto a diferença. E o teu primeiro dia também já noto aqui com os Jorge. Obrigado.